Aí pessoal, boa tarde. O exterminador da detenção, que deixa sua casa imunizada contra pragas urbanas, está com uma grande novidade. Qual é a novidade, amigo? E aí galera, show! A novidade dele é isso aqui, olha só! É o Júnior Confecções, está aqui com ele. O dedetizador é show da galáxia, é top da galáxia, está passando no seu cartão. É mosca, é rato, é muriçoca, é tudo que você tiver na sua casa de inseto. O cara aqui, ele tira tudo, ele extermina tudo. É ele, o cara top da galáxia e passa no cartão. O rato chegou, morreu, passou no cartão. Barata chegou, morreu, passou no cartão. Galera, show! É ele aqui, ó, o top da galáxia, o exterminador, dedetização. Para você, galera, show, não é isso aí, meu irmão? Okay.